Todas as barganhas da madrugada foram feitas. Entre os galãs em cetim e duas gatas. E os caminhões de lixo pré-históricos têm a cidade só para eles. Ecos, rugidos, dinossauros. Todos dançam o baile dos monstros. E a maioria dos táxis, a maioria das prostitutas, só estão aceitando chamadas se for dinheiro vivo. Eu não sei como aconteceu. Sabe, tudo foi tão rápido. Tudo que posso fazer é entregar a você. É a sua última artimanha. Minha porta estava aberta. A segurança foi deixada para lá. Mas foi só o meu coração que ficou partido. Você deve ter feito uma chave de cera para entrar. Você brincava de roubar com insolência. Eu tocava blues em 12 compassos, lá na Alameda dos Amantes. E você nunca teve a inteligência para usar as 12 chaves penduradas na minha corrente. Eu não sei como aconteceu. É, tudo foi tão rápido. Tudo que posso fazer é entregar a você. É a sua última artimanha. Agora já foi a última chamada para o álcool. As lembranças do passado estavam aqui se foram. O patrão finalmente pagou a todos. Os jazzistas em cetim já guardaram as comidas. E nós estamos do lado de fora deste paraíso, parecendo tão acabados e estragados, como o mendigo do bairro, quando ele finalmente percebe que a garrafa está vazia e não sobrou nada. Eu não sei como aconteceu. Foi mais rápido do que um piscar de olhos. E tudo o que posso fazer é entregar a você. É a sua última artimanha.